Aqui também temos bread mold, que é esse daqui, ó. A gente que inventou essas palavras. Frapolho. Esse daqui, ó. E aqui também cala caraloca. Esse daqui, ó. Frica la carne, que ele tá, aqui tá fritando a carne ali. Agora vamos para a sobremesa. Aqui é a sobremesa. Chocomecha, que é esse daqui. Lequiche. Lequiche, né? É o pão mesmo? Esse daqui, né? Pão, muito mais. Esse aqui. Esse daqui. Já creme. Isso tudo aqui, ó, feito pela vovó. Pela titia também. Pela titia. Tchau.